E aí, gurizada, beleza? Aqui é o Ricardo da Brancovis, Diagnóstico e Reparo Automotivo. Sou oficina de confiança aqui na região de Porto Alegre, Grande Porto Alegre. E também seu canal no YouTube para acompanhar o dia a dia na oficina. Hoje então nós vamos aqui de Ford Ka Tech Rocan 2007. Ele é 1.0 completo. O cliente trouxe que ele começou a ouvir um ruidinho e aí ele já pediu para dar uma geral, ver outras coisas para deixar o carro 100%. Deixa eu virar aqui então. Quando o cliente estava aqui ainda, né? Eu vi que o barulho vinha da região das correias. Então o que eu fiz? Eu soltei a correia de acessórios. O cliente estava até aqui ainda, né? Como é um teste rápido de fazer, eu gosto até de fazer na frente. Eu soltei a correia de acessórios e o barulho parou. Aí eu notei que o barulho tá vindo aqui, ó, da bomba d'água. A bomba d'água tá com folga, fazendo barulho, porque o carro ficou muito tempo sem aditivo na proporção correta. Dá pra ver aqui, né, que tá bem sujo. Tá bem... Ele até disse que foi colocado aditivo, né, mas pelo jeito botaram aditivo fora da proporção correta, botaram um pouco aditivo, ou aditivo muito ruim, né. Tá bem enferrujado. Então aqui, então o que vai ser feito, né? Vamos substituir a bomba d'água, fazer uma limpeza no arrefecimento e vamos substituir o fluido de freio, que é o que foi autorizado. E já vou dar uma olhada geral, ver se o veículo tem mais alguma coisa aí que seja conveniente fazer mais pra frente. Até o fluido de freio, ele disse que nunca foi trocado o fluido de freio com ele, desde que ele tá com o carro. Até eu tô tentando fazer o teste com minha caneta aqui, mas minha caneta tá sacaneando, acho que não... minha caneta se entregou. Eu queria fazer o teste, né, mas ele disse que pode fazer, que nunca foi feito. O fluido de freio, para quem não sabe, ele é hidroscópico, ele absorve água. Essa água que ele absorve, ela pode danificar o circuito, o fluido, cilindro mestre, cilindro de roda, né? E em excesso, faz o freio fadigato. Você pisa no freio, o carro pode superaquecer o freio e daí você fica sem freio. Era isso então, agora eu vou começar a desmontar tudo aqui para liberar espaço, para a gente poder fazer um serviço bacana. Bom pessoal, agora que eu tirei o reservatório de injeção hidráulica e o partida frio, ó, vai ficar mais evidente aqui, ó. Tem uma folga da bomba d'água. Então tá pessoal, aqui já tô removi a bomba d'água velha. A nova tá aqui do lado, pela Indisa. Não tem muito mistério ali, é só... Solta... Eu usei espátula para travar a polia. Solta os 3 parafusos da polia. Solta os 3 parafusos da bomba d'água. Dá uma pancada nela em cima. Põe uma barra de ferro, dá uma pancada que ela solta. Até foi bom mostrar para vocês antes a folga, né? Porque aqui fica difícil de notar a folga nela. A única coisa que dá para notar é que o rolamento também tá bem duro. E o que dá para notar aqui, ó, como ela tava trabalhando um pouquinho torta, tava esfregando ali no bloco do motor. E quando remover a bomba d'água, sempre cuidar para tirar a junta original, né? No caso, se a bomba d'água for original do carro, vai ter uma junta de metal, ó. É só ir torcendo ela que ela quebra aqui. Agora a juntinha nova que vem é de papelão hidráulico. E para instalar a bomba d'água é só tomar cuidado aqui, ó. Geralmente a parte do ladrão fica para baixo, ó. Ó, tem o ladrãozinho ali, ó. O ladrãozinho fica para baixo. Ainda que aqui visualmente acho que até não teria diferença, né? Mas o ladrãozinho, caso dê algum problema no eixo, né? O ladrãozinho fica para baixo. Então tá pessoal, aqui já comecei a fazer a sangria do freio. Como é que eu faço? Primeiro eu esvazio o circuito das rodas dianteiras, que é para secar bem aqui o reservatório. Porque não adianta, se eu só sugar o fluido daqui e botar fluido novo, ele vai, esse resquício de fluido aqui vai contaminar o fluido novo. E dessa maneira que eu faço tem dado certo. Como eu falei, eu esvazio aqui, seco bem e depois abro o sangrador. Então tá, aqui eu já fiz a sangria. Já está aberto o sangrador aqui, ó.
Não sai mais nada, ó, tá aberto. Fazer isso na outra roda e depois entrar com fluido novo. Então tá, pessoal, aqui já botei o fluido novo. Eu costumo usar o fluido da ATE. Eu gosto desse fluido, que ele é bem resistente à contaminação por umidade. Já abasteci ele aqui e estou fazendo sangria nas rodas dianteiras. Aí de novo, ó, uso a ferramenta para deixar pressurizado. Agora tem que ir roda por roda, principalmente nas dianteiras que eu sequei, né? E tirar bem o ar. Fica ar no sistema, ó. Ó como sai bolha de ar, ó. Tem que fazer isso. Claro, o fluido novo que eu botei, ele vai dar uma enxaguada. E olha as bolhazinhas de ar, não sei se deu pra pegar a bolhazinha de ar ali, ó. Tem que deixar sem bolha de ar, que essas bolhas de ar deixam o pedal xoxo. Deve ter caído a pressão aqui. Deixa eu ver, caiu um pouquinho, ó, mas ela vai caindo aos pouquinhos. Deixar sair uns 100 ml, né? Olha a cor do fluido que estava antes. Bem escuro, bem sujo. E depois eu vou partir aqui para sangrar a embreagem. Porque daí para sangrar a embreagem, que é esse tubo aqui, ó, eu preciso do reservatório mais cheio. Aí eu prefiro começar por ele. Bom, aqui eu já estou fazendo a sangria do atuador da embreagem. Tirei aqui o filtro de ar, tudo, para ter um acesso melhor. Ele fica bem aqui atrás, escondido. Já deixei o sangrador aberto, olha a cor do fluido que está saindo. Como o acesso dele é muito ruim, fica ruim de botar um tubinho ali para não fazer essa... Eu fui pegar a câmera para ver se ajuda aqui, mas aqui ele fica bem escondido o atuador. Bom, não tá dando para mostrar. O atuador então é só tira a tampinha que tem na ponta dele, ó. Tem essa tampinha. E com uma chave de boca 13 você abre o atuador. Sempre tomando cuidado, né, para não deixar o nível baixar. Se o nível for abaixo daqui, vai entrar ar e depois tem que estar sangrando a embreagem. E o mesmo motivo, né, aqui a gente... Deixa eu pegar mais fluido aqui. Se deixar ficar muito velho o fluido de freio, ele acaba estourando o atuador da embreagem. Às vezes ele estoura o atuador que fica lá no pedal, e às vezes estoura... Ah, não consigo abrir. Aí, tava lacrado. Às vezes estoura o atuador que fica no pedal, às vezes fica estoura o atuador que fica dentro do câmbio, né? Se estourar o que está dentro do câmbio, aí tem que tirar o câmbio para sangrar ele. Então tá, pessoal, aqui então no motor já foi concluída a sangria do freio, tá fluido novinho, né? De novo, fico devendo aí o teste com a caneta, que minha caneta faleceu mesmo, a caneta de teste. Já vou providenciar uma. Aqui no motor então aproveitei que estava desmontado, dei um trato com silicone e um pincelzinho. Passei por tudo, até lá atrás do motor lá, esqueci de filmar antes, sem o filtro de ar. O vaso de expansão não deu o resultado que eu gostaria. Dá para olhar o nível agora sem ter que tirar a tampa, mas não adianta. Para dar um efeito 100%, teria que trocar o vaso de expansão. Daí eu vou ver com o cliente, eu acho que vai ficar para a próxima. Aí, se o cliente quiser na próxima, a gente troca o vaso de expansão. Mas aqui já dá para enxergar o nível pelo menos, mas ficou essas manchas ainda, né? Justamente em cima, onde eu gostaria que ele removesse mais, não limpou, né? Deve estar muito queimado o plástico, não sei. Antes que eu esqueça, né? O cliente pediu para dar uma verificada. Ele disse que acha que a suspensão não está tão eficiente quanto na época que ele comprou o carro. Eu andei um pouco nele, eu achei boa. Não tem nenhum vazamento em amortecedor, nada. Bucha de pivô não tem folga, não tem não tá nem ardida as buchas aqui da bandeja, não tem folga nenhuma em pivô, nada aqui. A única coisa que eu notei é que o freio tá se encaminhando pro final, e como ele roda pouco com o carro, né, ele acaba pegando bastante corrosão aqui no disco, e a pastilha tá meio que começando a se desmanchar. Então na próxima revisão aí talvez seja interessante
trocar as pastilhas de freio e creio que dê para dar um passe no disco. Que é que nem eu sempre comento, né? O pessoal aí que tá entrando numa neura aí, eu chamo de neura mesmo, de querer trocar disco. Ah, tem a bordinha, não dá pra dar passe. Pô, mas a vida toda deu passe. Aí alguns argumentam que, não, mas o disco pode quebrar. Olha, eu nunca vi um disco quebrar por dar passe. Nunca vi mesmo. Principalmente aí o pessoal, os americanos, norte-americanos, eles, como a gasolina é muito barata, estrada boa, eles acabam rodando muito. Eu já vi o cara andar até o disco acabar e não quebrou. Claro, aí quando ele acaba, ele separa. Mas realmente, o disco acabou, ficou fino que nem papel. E ele só separou quando tava numa finura muito, muito fininha. Então, claro, a não ser que o cliente não queira, aí eu vou colocar disco novo. Mas sempre que possível, eu dou passe nos discos. Até aqui dá pra ver que o disco é original de fábrica, nunca foi mexido, ó. Essa travinha, geralmente aqui quando o pessoal mexe, nunca coloca de volta essa travinha. Ela é uma travinha só pra quando você tira a roda, pro disco não ficar balançando. Mas aqui, como esse carro é 2007, como o disco nunca foi removido, ele tá meio coladinho aqui no cubo. Mas como eu falei, então é isso. Na próxima revisão, eu vou deixar o cliente ainda decidir se ele vai querer trocar amortecedor, alguma coisa, né? No meu ponto de vista, não precisa. Pra mim até seria vantagem, né? Ter mais um serviço pra fazer. Mas eu não vejo necessidade. E o que vai ficar pra próxima, então... Aí é fluido de direção hidráulica, a gente viu que tá um pouquinho contaminado já, tá bem escuro, seria interessante substituir, mas isso vai ficar para uma próxima manutenção. O cliente vai usar o carro assim, agora eu vou fazer uma limpeza no sistema de arrefecimento, vou colocar aditivo na sequência. O cliente vai usar o carro. Ele até me relatou algo estranho, que esse carro já foi trocado vela de ignição umas 3 vezes, o carro tá recém com 70 mil quilômetros. Ele disse que já trocou, na mão dele já foi trocado umas 3 vezes vela, porque o carro falhava. Daí eles trocavam vela e parava de falhar. E teve uma outra oficina que ele levou que condenaram o cabeçote. Disseram que o carro estava com problema de cabeçote. Agora não sei se é aqueles problemas de cabeçote que só aparece de vez em quando, a gente não nota, né? E por isso talvez esteja passando água por cilindro, alguma coisa que o carro falhe, né? Mas agora não está falhando. Aí ele vai fazer isso, ele vai então fazer a limpeza agora, colocar aditivo e o cliente vai monitorar qualquer coisa, daí a gente faz um diagnóstico mais a fundo. Até poderia fazer um teste de vazão de cilindro. O problema é que aqui os cabos e velas têm nem 10 mil quilômetros. Só que mesmo assim corre o grande risco de eu puxar um cabo de vela e estragar. Então já que o carro não está falhando, vamos deixar quieto. Aí se o carro vir a falhar no futuro, ele traz aí pra gente fazer um diagnóstico para ver se daqui a pouco realmente não tem problema de cabeçote. Até porque o valor que passaram para ele ficou muito fora do... eu já fiz um pré-orçamento para ele, caso seja problema de cabeçote... É eles que comigo vai fazer o serviço aí se tiver que fazer. Então tá, eu vou agora então colocar as rodas e vou abastecer com água e preparar aqui a situação para fazer a limpeza no arrefecimento. Então tá, aproveitar que o carro está no solo. Agora eu vou torquear os parafusos de roda, vou usar o torquímetro, que é essa ferramenta aqui. O torquímetro serve para eu dar o aperto exato em parafuso, porca, enfim. Roda de ferro eu vou dar 10 quilos. Qual é a importância também do uso do torquímetro? Para eu só apertar demais, pode estragar o prisioneiro ou a porca aqui, né? Se eu apertar de menos, a roda pode cair. Então eu já configurei aqui para 10 quilos. Esse estalo indica que chegou no aperto. Pronto, estão os 4 apertados perfeitamente. E agora eu vou conferir todas as rodas, apertar aquela de lá e conferir as outras. Esqueci de comentar que para a bomba d'água e para a polea da bomba d'água eu usei um torquímetro de baixo torque que é para pegar esse torque que é pequeno no parafuso ali, é 1 kg de aperto cada parafuso, que esse torquímetro aqui é a partir de 1,5 kg, e mesmo assim em 1,5 kg o aperto dele é muito fraquinho, o estalo dele é muito fraco, daí quando é baixo torque eu uso esse torquímetro aqui. Que daí ele vai de 0,1 até 3 kg. E o estalo é bem definido nessa faixa de torque. Então tá, pessoal, aqui já está a nossa hemodiálise ligada. Como é que funciona aí para quem não conhece? Ela pega a água daqui direto da rua, da torneira,
ela entra aqui nesse preto. O preto eu conecto na entrada do vaso de expansão. E a saída do sistema que entraria no vaso de expansão, eu ligo aqui e saio para lá. Agora está tudo fechado, né? Deixa eu até fechar aqui também. E eu deixo o motor funcionando junto, que a própria bomba d'água toca a água para faz circular, faz o enxágue no motor. E daí eu espero a válvula termostática abrir. Quando a termostática abre, eu repito o processo até a água sair limpa. Até antes que eu esqueça, não tem problema usar água da torneira, nem para o enxágue, nem definitivamente. Mas eu tenho que ter a proporção correta de aditivo. Se eu manter a proporção correta de aditivo, o aditivo anula o cloro, qualquer mineral que venha na água da torneira. Não precisa botar água desmineralizada, não é obrigatório. Ainda que o manual do veículo mande, né? Claro, o ideal até se for completar a água do radiador, talvez o ideal é completar com a água desmineralizada. Outro porém também, eu utilizo aditivo concentrado, por quê? Porque mesmo soltando a mangueira inferior do radiador, eu não vou conseguir tirar 100% da água que tem no bloco do motor. Vai ficar ali uns 2 litros no bloco. Então eu coloco 3 litros de aditivo concentrado. Esses 3 litros de aditivo concentrado vão conseguir chegar aos 50%. Se eu pegar o pronto uso, devido a essa água que tem no bloco, no radiador do ar quente, às vezes até aqui no radiador fica um pouquinho d'água ainda, né? O pronto uso não vai chegar na concentração ideal, que é uns 50% de aditivo aí. Daí por isso que eu uso concentrado. Então deixa eu abrir a saída. Abro a entrada. Daí aqui no relógio eu deixo aqui o pressurizador do sistema para controlar a pressão, né? Porque se subir muito mais de 1 bar, pode estourar a mangueira, radiador aí, alguma coisa. E ali ó, já vai saindo água suja. Olha a sujeira que está saindo da água aqui do sistema. Deixa eu ligar o motor para o motor ajudar aqui. Aí tudo sereninho. Então tá, agora eu vou deixando assim, né? E daí eu uso aqui a pistola térmica para acompanhar a temperatura do motor, né? Não vou confiar só no marcador lá dentro, que o marcador... Esse aqui nem tem marcador, né? Mas às vezes que tivesse não dá para confiar só nele, pode ter algum problema. Olha a cor da água que saiu, ó. Ó, isso aí que saindo uma água suja, ó. Quando parar de sair água suja, aí eu fecho a entrada, fecho a saída e abro a circulação. Daí a ferramenta fica funcionando, né? Pra mim, que sou reparador, é muito mais prático fazer a limpeza dessa maneira. E vamos que vamos, então. Vou mostrar pra vocês aí os passos. Olha aí o todinho que saiu, pessoal. Como a água estava bem suja. Agora está sendo água limpa já, ó. Então, como eu falei, eu fecho a entrada, fecho a saída, abro a circulação. Agora a ferramenta tá... A água está circulando normal, como se não houvesse ferramenta. Aí agora eu tenho que aguardar, então, quando a termostática abrir de novo, eu venho aqui e repito o enxágue. Então tá, pessoal. A termostática já abriu. Vamos fazer aqui então, abrir a saída, cancelar a circulação de água e abrir a entrada de água aqui. Ai, sempre tá pesado. Aí. Olha aí o chocolatinho saindo, ó, mais chocolate. Olha a cor da água saindo. Vamos lá, vamos fazer até a água sair limpa. Ele até ligou a ventoinha agora, de tanto tempo que eu fui fazendo outras coisas enquanto isso, né? E ele ligou a ventoinha, então podemos fazer até mais um enxágue aqui. Finalmente a água agora está saindo limpinha, ó.
Então tá, vamos tirar mais um balde d'água aqui. Esse balde aqui vai ser o último. A gente já pode agora na sequência já botar aditivo e fazer a sangria no sistema. Tá aí, então, gurizada, ó, fora de cá, sereninho, funcionando direitinho. Vamos ver aqui como é que tá a circulação da água. Esse aqui dá pra enxergar direitinho a água circulando, ó. Embaçou a câmera. Já fiz o teste de rodagem com ele de novo. Deixa eu ver a câmera aqui. Aí, demorou, mas voltou o foco. Era isso, pessoal. Então, gurizada, tá pronto para entregar pro cliente. Deixa eu virar aqui pra mim, então. Era isso, espero que tenham gostado dessa manutenção. Já deixa um gostei ali no vídeo se não deixou ainda. Se não gostou, pode deixar um não gostei, mas diz por que não gostou. Se inscreve no canal se não é inscrito. Já divulga com seus amigos nas redes sociais aí, pessoal que curte uma mecânica bacana. E se você quiser fazer uma manutenção no seu carro, é só entrar em contato. Se você tiver uma ideia do que você quer fazer, pode mandar ali que eu posso fazer um pré-orçamento. A gente agenda um dia e deixa o carro zero de novo, beleza? Então, pessoal, valeu, aquele abraço.